Agradecer a todos os torcedores e fãs da Santos TV que estão nos acompanhando ao vivo a partir de agora. Quem o apresenta é o CEO do clube, Dagoberto Fernando Santos. Boa tarde, Dagoberto. Boa tarde, obrigado pela presença. Estou vendo casa cheia, isso é muito importante. Se trata de uma quinta contratação para a temporada de 2014 e eu tenho uma satisfação muito grande em apresentar o Marquinho Gabriel como um novo reforço para ocupar aquela posição tão importante da criação do meio de campo. Marquinho, seja bem-vindo, sucesso, trabalho e que seja, faça uma boa temporada aqui no Santos Futebol Clube. Alvinegro da Vila Belmiro, o Santos vive no meu coração. É o motivo. Como de graça, gente, vou deixar à disposição para a entrevista com a gente. Minhas lágrimas e emoção, sua bandeira numa estrela história. De um passado e um presente só de glórias. Nascer, viver e no Santos morrer é um orgulho que nem todos podem ter. No Santos pratica-se o esporte, com dignidade, com fervor. Seja qual for a sua sorte, de vencido ou vencedor. Com técnica e disciplina, dando sangue com amor. Pela bandeira que ensina, lutar com fé e com agora eu pedi, Marquinhos, para você falar breves palavras agora como jogador do Santos e em seguida a gente abre para perguntas. Seja bem-vindo, Marquinhos. Obrigado. Bom dia a todos, primeiramente. Eu queria agradecer a toda a confiança do pessoal que aprovou minha contratação aqui, do grupo todo que tem me recebido muito bem aqui. O pessoal muito gente boa e eu espero ajudar muito dentro de campo, fora de campo também, o pessoal aí que está me dando muita força aqui nesse começo. Marquinhos, aqui, tudo bem? Queria que você falasse com relação à volta ao Brasil, você veio dos Emirados Árabes, jogou pelo Palmeiras no ano passado, queria que você falasse de por que de voltar ao Brasil, afinal, querendo ou não, financeiramente, lá fora, o jogador acaba recebendo um pouco mais, e o porquê o Santos? Na verdade, eu estava na Arábia Saudita, né? Um pouquinho diferente dos Emirados e do Catar, é um país um pouquinho mais fechado. Foi um pouquinho mais... financeiramente não me importava muito isso, porque o meu interesse é jogar futebol, fazer o que eu gosto. E lá a gente acabava treinando muito e jogando pouco, né? A gente ficou muito tempo só treinando pelas paradas que tinha muita competição de seleções, então a gente acabou treinando muito e jogando pouco. E não é o mesmo trabalho, não é a mesma expectativa que a gente tem. Aqui o futebol é muito mais desenvolvido que lá, né? Então minha motivação estava caindo um pouco e isso fez com que eu escolhesse voltar ao Brasil, mesmo que seja por um ano, mas que eu quero fazer um bom trabalho aqui no Brasil para poder permanecer aqui. Um grande clube como esse, todo mundo quer jogar aqui. Eu sei da importância que é de vestir essa camisa. Tem todo jogador que quer passar por aqui, onde jogadores como Pelé, o Robinho, Diego, Elano, que já passaram por aqui, o pessoal já está aqui também. Então, é uma satisfação estar vestindo essa camisa e eu espero dar conta do recado dentro de campo. O Marquinhos se destacou bastante na temporada 2013 pelo Bahia, né? E aí teve 2014 no Palmeiras, queria que você avaliasse, talvez não teve tantas oportunidades quanto você esperava, e agora você espera que o 2015 seja um ano parecido com 2013, o Marquinhos Gabriel tendo mais oportunidades e podendo ter o destaque que teve naquela ocasião no Bahia. Uma passagem pelo Palmeiras foi muito rápida, né? Eu fiquei apenas 5 meses, 6 meses lá. Uma passagem no começo muito boa, depois acabei machucando, quando eu estava tendo uma sequência boa com o Gilson Kleina no Campeonato Paulista, acabei machucando e ficando um tempo parado, e até depois
até você voltar, continuar com a jogando bem e pegando o ritmo novamente, é um pouquinho, demora um pouquinho, né? Aí depois trocou o treinador, aí o treinador optou por outros jogadores, mas acho que a minha passagem por lá foi boa. Eu espero fazer uma bela temporada aqui, com muito desejo de continuar aqui, então eu vou precisar trabalhar muito para fazer com que o pessoal goste de mim aqui e queira minha permanência. Marquinhos, tudo bom, cara? Como é que foi a sua convivência com o Anderson, a sua parceria com o Anderson lá nos tempos de Inter? E se teve uma conversa aí entre vocês, você o procurou ou ele te procurou até que essa negociação fosse concretizada? A minha convivência com o Anderson foi a melhor possível lá no Inter, né? Foi no time B, a gente trabalhou um ano lá, no Gauchão, não me recordo o ano que foi, mas a gente fez um trabalho bom lá. Então, foi muito bom rever ele aqui. Na verdade, a negociação eu acabei não cheguei a conversar com ele. Quem ficou negociando aqui foi meu empresário, mas quando eu cheguei aqui, conversei com ele. É muito bom estar de volta aos trabalhos com ele e a gente espera fazer um belo trabalho aqui no Santos. Marquinhos, bom dia. Você chega para uma posição em que o jogador que atua ali foi o principal destaque do Santos ano passado, que é o Lucas Lima, né? Eu imagino que você venha para cá com o desejo de jogar e não ser reserva de ninguém. De que maneira poderia jogar você junto com o Lucas Lima? Você vislumbra isso? Você poderia jogar como um atacante ou poderia jogar mais recuado, como, de repente, um segundo ou terceiro homem de meio campo? Ali no meio eu posso fazer as funções que o Lucas Lima está fazendo, posso jogar mais aberto, pelo lado esquerdo ou pelo lado direito. Mas o meu desejo é ajudar o Santos, não importa a posição, onde a posição o Anderson que vai escolher. Nos treinamentos vou fazer o possível para estar apto a jogar o mais rápido possível e na hora de decidir, quem vai decidir é o Anderson, mas a minha vontade mesmo é de ajudar o Santos. Marquinhos, quando tu começou no Inter, alguns chegaram a dizer que era o novo Pato. E no Bahia teve alguns torcedores, principalmente no Twitter, que falavam Messinho Gabriel. Você acha que esses apelidos podem te atrapalhar quando você chega em um novo clube e o torcedor cria expectativa ou tu até gosta disso? Ah, isso é mais a parte do torcedor, né? A gente procura fazer o nosso trabalho dentro de campo, fazer o melhor possível nos treinamentos, para chegar dentro de campo e fazer o melhor que a gente sabe, né? Isso é uma questão mais de torcedor, do lado de fora. A gente procura focar bem nos objetivos da temporada. Você comentou brevemente aqui sobre a tua passagem na Arábia Saudita e disse que treinava-se mais do que jogava. Você sentiu algum outro problema também durante essa passagem lá, uma curta passagem, né? Ou problema de salário, ou até adaptação. Isso te ajudou a querer voltar ao Brasil? Ah, na verdade, o pessoal estava com um pouquinho de débito com a gente lá, mas isso, como eu falei, foi o de menos, né? A minha motivação maior é jogar futebol. O quesito que eu falei que treinava mais do que jogava não é a questão de treinar na intensidade que o Brasil treina, né? Na verdade, as competições lá são muito curtas, né? Só tem o campeonato árabe, tem 14 times, então ele fica um pouco pausado, né? Mas a questão mais que me ajudou a voltar para o Brasil é a motivação de jogar futebol e a vitrine aqui é muito maior, então eu tenho muito mais objetivos na minha carreira. Boa tarde, Marquinhos. Queria que você falasse um pouco da tua condição física, né? A gente tem visto que você tem treinado, feito trabalho à parte para evoluir nesse quesito. Então, queria que tu falasse quando você acha que vai estar à disposição do Anderson. E outra coisa, durante a negociação, com certeza você ficou sabendo do momento que o clube atravessava, das dificuldades financeiras e das saídas. Isso, de alguma forma, gerou algum receio em você, de repente, não querer vir para cá? A questão da parte física é... Eu vou precisar um pouquinho mais, né? Como eu falei que o pessoal lá gostava de não gosta de treinar muito, treina pouco, treina só à noite, porque é muito calor. Então, eu procurava fazer meu trabalho na minha academia do condomínio, mas não é como se você estivesse trabalhando com preparador físico, né, especificamente ali. Mas
Eu procurei trabalhar a parte e acho que agora vou começar a fazer um trabalhinho com bola, fazer um trabalhinho físico, e assim eu não fico tão tecnicamente tão atrás do pessoal, né? Não quero te dar uma data específica que eu vou estar pronto, né? O pessoal da, a gente vai conversar com a comissão toda para ver bem certo isso. A questão do financeiramente do Santos, eu não posso te falar, não posso te julgar, porque eu cheguei agora aqui, então estou conhecendo as coisas aos poucos, né? Mas eu creio que o pessoal aqui está tentando resolver toda a situação aqui do pessoal que já estava aqui. E esse ano aqui vai ser de muitas alegrias ao torcedor e ao pessoal que está aqui. O pessoal tem muita qualidade técnica, vocês mesmo vendo o treinamento sabem disso. E a gente tem muita fé que esse ano vai ser de muitas glórias. Tá aí, pessoal. Obrigado, Marquinhos Gabriel. Obrigado, boa sorte no Santos. Quero agradecer a todos que estiveram ao vivo com a gente. Uma boa tarde para todos. Boa tarde. Tchau.